Gente, estou de volta com vocês com mais uma receitinha. Hoje eu vou fazer uma base glicerinada de limão. Aqui eu peguei 600 gramas de óleo de palma. Eu estou usando esse óleo de palma aqui, 600 gramas. Vou colocar aqui dentro da minha vasilha. Agora, eu vou pesar 200 gramas de estearina vegetal. Peguei 200 gramas de estearina vegetal, vou colocar aqui junto e vou dissolver, fazendo sempre atenção. No lugar do óleo de palma, se você não tem, você pode usar o sebo bovino. Vou dissolver e já volto com vocês. O meu óleo, ele está com 70 graus. Vou medir aqui agora a temperatura da minha soda, também está com 70 graus. Agora, eu vou colocar aqui a soda e vou começar a misturar. Precisa que todos os dois ingredientes estejam na mesma temperatura. Olha, e agora é misturar. Eu pego a minha panela, coloco em banho-maria. Agora, nesse momento aqui, para mim ter certeza que a minha base glicerinada, ela saponificou realmente. Olha, mas você deixando a temperatura bem alta da estearina vegetal, né, do óleo de palma com a estearina vegetal e a soda na mesma temperatura, como vocês podem ver, vira um mingau a sua base, né? Aqui. A minha base, eu tenho certeza que ela já saponificou. Fica bem duro, gente, olha. Agora, em banho-maria. Agora, já coloquei aqui a minha base glicerinada, aqui em banho-maria. Eu vou deixar ela cozinhar agora até ela ficar transparente e depois eu volto mostrando para vocês. E falo também a quantidade de tempo que eu deixei ela aqui cozinhando. Eu vou fazer uma coisa, essa aqui ela fica dançando aqui dentro, eu vou mudar de vasilha, vou pegar uma vasilha mais pesada para me estar colocando a minha base. Vou pegar essa vasilha aqui esmaltada, vou colocar aqui a minha pasta, porque essa aqui ela é bem mais pesada, gente. Então, ela vai ficar mais quietinha. Tiro todo o resíduo que ficou aqui, ó, na minha panela de inox. Você precisa usar a panela esmaltada, igual essa que eu estou usando, ou aquele tachinho esmaltado, ou o inox para você fazer a sua base glicerinada. Agora, eu vou cobrir aqui e vou deixar cozinhar a minha base. Depois eu falo para vocês a quantidade de tempo que eu deixei aqui ela cozinhar até ela ficar transparente. Não importa se vai ficar dura, vai ficar super duro aqui, gente. Mas ela vai pegar a transparência dela aqui. Então agora é só cobrir e deixar cozinhar até ficar transparente. Até daqui a pouco. Eu usei 114 gramas de soda com 215 gramas de água para me dissolver a minha soda. E usei sempre água sem cloro.
Agora é só cobrir e deixar cozinhar aqui a minha base até ela pegar a transparência desejada. Até mais. Agora que a minha base ela está aqui cozinhando, eu vou pegar aqui 1 quilo de açúcar. Olha, eu vou colocar aqui 1 quilo de açúcar aqui dentro da minha vasilha e 1 litro de suco de limão. O meu suco de limão, ele é 100% natural. Então eu vou colocar aqui para mim dissolver o meu açúcar. Depois, antes de acrescentar na minha base glicerinada, a minha calda, né, o meu suco de limão, eu vou esquentar ele no micro-ondas. Agora é só misturar aqui, fazer uma limonada, né, bem potente mesmo, e reservar. Quando tiver, for o momento exato de colocar na minha base, já está prontinha a minha calda de açúcar, né? A minha limonada aqui. Depois é só eu esquentar ela no micro-ondas e colocar ela quente na minha base. Agora eu vou reservar. Depois eu volto mostrando para vocês. Deixa eu aproveitar e já mostrar aqui para vocês que já está pegando transparência aqui na minha base. Olha, como vocês podem ver, ela já começou a ficar transparente. Então agora é só deixar cozinhar mais um pouco aqui. Ela fica bem dura. Quando for o momento de colocar o álcool aqui, vocês vão ver que ela vai estar bem dura mesmo. Então, até mais. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu deixei a minha base cozinhar só 40 minutos. Depois de 40 minutos, ela já ficou super transparente. Olha, ela está parecendo. Tá bem dura, como vocês podem ver. Agora eu vou desligar o fogo, já desliguei. Vou acrescentar aqui 1,5 litro de álcool de cereais. Com fogo desligado, sempre com fogo desligado. Agora eu vou cobrir ela novamente. Vou ligar o fogo para que dissolve completamente todos esses gruminhos aqui. Cubro e ligo o fogo novamente. Depois eu volto com vocês. Agora que eu acrescentei o primeiro litro de álcool, sempre álcool de cereais, só que esse aqui é um álcool que eu coloquei casca de limão aqui dentro, por isso que ele está dessa cor aqui. Vou terminar de completar aqui 1,5 litro de álcool. Agora eu vou deixar dissolver aqui todos os gruminhos. Vou ligar, vou cobrir, vou deixar terminar de dissolver aqui completamente. Olha, já liguei o fogo novamente. Recorda sempre de fazer a sua base e uma vasilha onde você faz o banho-maria que seja bem grande. Gente, essa panela de baixo, para que sobre pelo menos 2 dedos aqui, ó, da panela do meio. Fazendo sempre atenção com o álcool. Coloque o álcool sempre com o fogo desligado. A minha base ela não terminou de dissolver ainda completamente, o pH dela tá bem alto ainda. Mas vocês sabem que o suco do limão ele ajuda a abaixar o pH. Então a minha base ela está com o pH nesse momento aqui entre o 10 e o 11, mas eu vou usar o suco de limão. O suco de limão ele abaixa também o pH da base, por isso que eu não deixei a minha base cozinhar bem mais tempo, porque caso contrário, se eu não usar aqui o suco do limão, eu tenho que deixar a minha base cozinhar bem mais tempo.
Agora, eu vou deixar terminar aqui de dissolver completamente aqui todos esses gruminhos aqui, para mim ver qual é o pH exato que ela está, e depois eu vou acrescentando aqui a minha calda de açúcar com o limão, né? E fazendo sempre atenção para mim não abaixar o pH demais da minha base, porque eu vou deixar a minha base com o pH número 7. Aqui eu dissolvi, né, 1 quilo de açúcar e 1 litro de suco de limão. Como eu já mostrei para vocês no início, eu usei o suco do limão 100% puro. Então, é o suco do limão puro mesmo. Mas você, na hora de acrescentar o suco do limão, você precisa ir acrescentando e medindo o pH. Não é que você vai pegar tudo isso aqui e vai tacar dentro, gente, da sua base, tudo desse modo aqui. Eu preparei tudo, mas pode ser que eu não acrescente todo esse suco aqui. Eu coloquei 1 quilo de açúcar e 1 litro, né, de limão. Mas eu tenho que ter as fitinhas para de vez em quando eu vou colocando, dou uma misturada. Depois eu acrescento mais um pouco, vou medindo o pH. É desse modo que você tem que fazer a sua base. Porque caso contrário, a sua base ela vai dar errada. E se por acaso eu usar todo o meu suco aqui de limão e a minha base ela estiver ainda com o pH alto, o que que eu vou fazer? Ou eu espero o tempo, mais um tempo para mim estar usando ela, ou termino de abaixar o pH usando a solução de ácido cítrico. Uma outra coisa, deixe sempre a sua base tampada para não evaporar o álcool. A minha base, ela já terminou de dissolver todos os gruminhos. Olha, eu tirei um pouco aqui do meu suco de limão. Eu deixei só 1 litro aqui dentro da minha vasilha. Então, agora eu vou acrescentar aqui um pouco e vou medir o pH. Quando o pH da minha base ele abaixar, a minha base ela vai mudar de cor. Eu já estou vendo que a minha base ela já mudou de cor. Então, o que que eu faço? Eu não acrescento mais o meu suco. Eu paro nesse momento aqui. Eu achei que tinha terminado de dissolver todos os gruminhos, mas ainda tem uns gruminhos aqui. Então, o que que eu faço? É devagarinho que eu vou acrescentando o meu suco de limão. Olha, eu não posso acrescentar mais suco aqui, porque a minha base, ela já está perfeita. Ela já está com o pH número 7. Então, eu não posso terminar de acrescentar nem o litro, né, da calda aqui, ó. Por isso que eu tirei essa parte aqui, ó, porque eu tinha dissolvido. E essa parte aqui, eu posso fazer limonada com ela. Porque essa parte aqui eu tirei antes, eu nem esquentei. Então, em total, então eu tinha aqui nessa vasilha 1 litro, eu usei só 400 ml para mim estar abaixando o pH aqui da minha base. E como vocês viram, eu coloquei aqui o suco do limão e a minha base ela mudou de cor. É o que eu falo sempre para vocês prestarem atenção quando você está baixando o pH, que quando o pH ele está perfeito, o seu produto ele muda a cor dele. Então, como vocês podem ver aqui, mudou a cor da minha base, né? Olha, continua fazendo aqui o ponto de vela. Então, agora, é só eu deixar terminar de dissolver aqui, ó, esses gruminhos aqui. E depois, vou cobrir novamente, vou deixar terminar de dissolver esses gruminhos aqui. Vou medir novamente o pH, porque ainda tem uns gruminhos que não dissolveu, né? Se precisar, depois eu vou acrescentando aqui mais de 10 em 10 ml agora. Até daqui a pouco. Estou de volta com vocês com a minha base. Olha,
Terminou de dissolver aqui agora todos os gruminhos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Continua fazendo o ponto de vela, a minha base. Agora, eu vou acrescentar aqui alguns produtos que, se você tem, você vai dar mais qualidade na sua base. A base, ela já está pronta. Vou medir novamente, olha aqui, é que a parte que eu tinha medido, o pH, vou medir novamente agora que terminou de dissolver todos os gruminhos. O pH da minha base está perfeita. Essa base aqui, ela não fica transparente, ela fica uma base opaca. Então, se você quer uma base transparente, não é essa base aqui que você tem que fazer. Não é usando esses óleos aqui. Essa base aqui, eu já fiz o teste, ela fica dessa cor aqui. Essa é a cor que fica essa base. Eu vou mostrar para vocês também a dureza que ela fica. Então, se você vai fazer, segue a receita certinha. Usa os ingredientes certinhos do modo que eu estou passando aqui para vocês. Olha, deixa eu mostrar aqui para vocês se está, se é dura mesmo essa base. Gente, ela é super, super dura mesmo. E a base, ela vai ficar dessa cor aqui. E vai ficar um produto super duro. E deixa eu mostrar aqui pra vocês também o poder da espuma dessa base aqui. É um produto de excelente qualidade. Olha, o poder da espuma. Um produto que espuma demais, mas demais mesmo. Se você quiser, você pode acrescentar na sua base os produtos que eu vou passar aqui agora para vocês. Se você tem na sua casa, você acrescenta. Se você quer, não quiser, não acrescenta, não tem nenhum problema. Vocês viram que a minha base, ela tá espumando demais, né? Mas na minha, eu vou acrescentar um pouquinho de sabonete vegetal. Também sabonete 100% vegetal. Porque essa minha base aqui é uma base 100% vegetal. Agora, eu vou acrescentar aqui 100 ml de glicerina vegetal. Que se você tem na sua casa, você acrescenta. Se você não tem, você já vai ter um produto de excelente qualidade. E vou acrescentar também esse sabonete aqui, que ele é um sabonete 100% vegetal. Vou acrescentar também 100 ml dele. Se você não tem um sabonete 100% vegetal e você quer uma base 100% vegetal, usa um shampoo. Olha, acrescentei também o meu sabonete. Vou tirar aqui o restinho de glicerina que ficou aqui na minha vasilha. E na minha também, eu vou usar o sequestrante. O que é sequestrante, gente? Você vai encontrar com a sigla EDITIA. Deixa eu mostrar aqui bem pertinho para vocês. Ou o citrato de sódio também. É um outro tipo de sequestrante. Muda só o nome, mas é a mesma coisa. Eu já acrescentei 30 titi. Gente, titi é a mesma coisa que ml. Mais 30 ml. Se você não tem o sequestrante em pó, se você não tem o EDITIA em pó, você pode estar usando aquele líquido que eu caseiro, que eu já ensinei para vocês e que eu tenho no canal. Nesse momento aqui, ó, para você fazer qualquer base glicerinada, eu não mostro o sequestrante, porque muitas pessoas eu sei que não tem o sequestrante. Mas nesse momento aqui, é o momento de você estar colocando o sequestrante em qualquer base que você faz. Em qualquer base que você fizer. Agora, é só dar mais uma misturadinha aqui. A minha base, olha, continua do mesmo modo, fazendo aqui, ó, o ponto de vela.
Está prontinha para mim colocar nas forminhas. Agora eu vou pegar aqui as minhas formas, eu vou estar colocando nessa aqui e nessa outra aqui e já volto com vocês. Oi, gente, estou de volta com vocês com a minha base glicerinada. Eu já tinha começado a cortar aqui um pedacinho e eu vi que não estava gravando, aí eu estou recomeçando aqui a gravar novamente. Olha, deixa eu mostrar aqui para vocês a minha base glicerinada. Olha, ela ficou linda, maravilhosa, super dura. Olha, gente, dura mesmo, mas ficou aquele duro perfeito. Perfeito para você estar fazendo os seus sabonetes. Olha que coisa mais linda que ficou essa base. Ela não fica uma base cristal, como eu já disse para vocês no início, uma base glicerinada muito fácil de estar dissolvendo, mas ela não é uma base cristal. Ela nunca vai ser uma base cristal. É desse tipo aqui mesmo que vai ser essa base aqui, os seus sabonetes. Depois você pode estar colocando corante, se você quiser. Na minha, eu não vou colocar nem nos sabonetes que eu for dissolver. Quando eu for dissolver a minha base, eu não vou colocar corante também, não. Então, ficou muito linda, perfeita, maravilhosa mesmo essa base aqui. Agora eu vou cortar para mostrar para vocês o quanto que ficou dura essa base aqui. Olha, ela fica uma base bem dura mesmo. Se você gosta de base glicerinada dura, faça essa aqui. Eu já vou cortar e vou pesar para falar para vocês quanto foi que rendeu a minha base glicerinada. Às vezes alguém pode falar: rendeu pouco a sua base glicerinada. Gente, não, não rendeu pouco, não. A minha base glicerinada, ela rendeu 2 kg 312 gramas de pura economia. Então, rendeu bastante mesmo. Nós usamos aqui 600 gramas de óleo de palma e 200 gramas de stearina vegetal. Então, rendeu muito mesmo. Se você quiser, na sua base, você pode estar acrescentando até mais 200 gramas de açúcar com 200 ml de água. Eu, na minha, eu não acrescentei e não vou acrescentar e não vou também multiplicar essa base aqui. Eu quero ela próprio desse modo aqui, porque ficou uma base muito linda, ficou uma base perfeita mesmo. Gente, e dura, dura, dura mesmo que ficou essa base glicerinada aqui. Então, se vocês gostaram dessa receitinha perfeita, maravilhosa, vocês já viram que está espumando demais, né? Essa base aqui. Então, se vocês gostaram dessa receitinha perfeita, maravilhosa, façam. E eu quero pedir para você que ainda não é inscrito no meu canal, inscreva-se, por favor, comentem. Dê o seu joinha, assiste o vídeo até o final, isso vai ajudar muito no crescimento do canal. No mais, muito obrigado, um beijo grande no coração de cada um de vocês, que vocês tenham um excelente dia e até o próximo vídeo. E quero pedir também para você que ainda não é inscrito no meu novo canal, o canal Laura Teixeira Sabão Sem Frescuras. Vídeos curtos, vai lá, inscreva-se para estar ajudando o canal a crescer. E também para você que gosta de vídeos curtos, lá você vai estar encontrando os mesmos vídeos, só que com duração bem menor. Você que já é prático em saboaria, vai lá, inscreva para você estar vendo os vídeos curtos. E você que não é prático em saboaria, vai lá e escreva para estar ajudando também o canal. Beijo grande no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo.